Alô, galerinha do canal, é isso aí, estou aqui novamente fazendo vídeo para vocês. Hoje é um vídeo não muito feliz, né? Um vídeo um pouco triste, devido à necessidade. Estou tendo que vender, né, o meu carro, meu automóvel que eu sempre sonhei, meu primeiro carro. E meu coração tá bastante apertado, né? Momentos bons com esse carro, mas Deus sabe todas as coisas, né? A necessidade falou mais alto. Eu vou vender o meu Celtinha prata, que eu gosto muito, e você vai acompanhar um pouco desse momento, né? Vamos comigo aí, pessoal. É isso aí. Galerinha, meus últimos instantes, e vou fazer esse vídeo aqui pra ficar na memória, né? Agradeço muito a Deus pela oportunidade de ter me dado esse carro, meu primeiro carro, e hoje eu estou vendendo ele. Aí, pessoal, vamos ir ali no centro da cidade, encontrar a mais nova proprietária deste veículo. Um veículo muito bom, completo, carro que não me deixou na mão, um carro que durante esses 4 anos eu não gastei praticamente nada, pessoal. Nada com ele. Carro muito bom. Deixa eu ir ali fechar o portão, já volto. A câmera vai balançar um pouco, mas vai dar pra gente conversar um pouco aqui, pessoal. Não sei se o áudio tá bom, né? Mas é como eu falei pra vocês, né? Carro hoje é necessidade, entendeu? E é uma necessidade que a grande maioria da população precisa, entendeu? Isso não vai me impedir de transitar, né? A gente sabe que a gente tem os meios de transporte aí, os meios de transporte público, mas esse carrinho aqui, ó, vai dar saudade, vai fazer falta, hein? Mas graças a Deus que eu consegui vender, né? Quando a gente coloca algo pra vender, né? Esse é o objetivo mesmo. E tamo indo aí, pessoal. Continua acompanhando aí. Deixa o seu like, tá? Você que não é inscrito aí, se inscreva aí, pessoal. Me ajuda aí nesse canal. Me ajuda, faz esse canal crescer aí. Você que assistiu o vídeo também, deixa o seu like, porque muitos assistem o vídeo, mas não deixa um like ali. Isso ajuda, pessoal. Isso ajuda a gente a ranquear o nosso canal ser bem visto, nosso canal, o nosso vídeo, ele vai ser indicado para outras pessoas, entendeu? Então, custa nada lá você deixar o seu like lá, por favor. Esse é o meu pedido aí a todos que vão assistir esse vídeo aí. E você que é inscrito também, continue nos apoiando, tá? Vamos aí, pessoal, vamos embora. Agora eu vou procurar ela. Ela deve estar em algum banco aí. Vamos ver se a gente acha ela aí. Vamos lá, pessoal. Isso aí.
pessoal do canal. Tá eu aqui, a mais nova proprietária do meu veículo, do meu ex-veículo, né? Ela e seu marido também aqui, entendeu? Que adquiriram o meu veículo. Estamos aqui com toda a documentação já em mãos. E é isso aí, pessoal. Agora o veículo já não é mais meu. Vou estar passando aqui a chave para ela. A chave aí. Cuide mais dele do que eu cuidei, tá? E seja feliz, tá bom? É isso aí. Alô, galerinha do canal. Graças a Deus, tudo resolvido, né? Carro vendido. Dia bastante corrido, né? Bem cansativo. E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo aí. Não deixe de se inscrever. Deixe o seu like, tá? Você que não é inscrito ainda, se inscreva. Deixe o seu like aí, pessoal. Isso muito me ajuda. E é isso aí, galerinha. Vamos embora!